What you know about rolling down in the deep? Rolling in the deep. Down in the deep. Led Carmona, Gil Rocha, Eudes Júnior, Nádia Mauad. Essa é a transmissão especial do Sport TV. Transmissão que tem a cara do Sport TV, com aquele longo aquecimento, todo o clima, todas as informações da decisão. Você ligado no Sport TV, você ligado no Premier em todo o Brasil, acompanhando as emoções. A arbitragem se movimentando, Jailson Macedo Freitas, Eli Carlos Oliveira e Sidmar Moira. Apita o juiz, tem bola rolando. Encontrando os espaços. Ele chega, acredita. Defesa. Bateu pro gol! Gol! Início do primeiro tempo. Início do primeiro tempo. O artilheiro marca! Veja mais uma vez, condição legal, completamente livre, tocou no canto, teve personalidade, veja! Comemorando com a torcida, vibrando com a galera! Está encontrando os espaços. Tem escanteio. Mais um escanteio. Faz o cruzamento. Ele acreditou. É um jogador muito talentoso, mas... Estrada dura. Vem por cima. Já entrou nervoso, né? Fez uma falta desnecessária por trás. Toca de cabeça. Essa é a proposta, beliscar num contra-ataque. Bateu pro gol. Ganha o lateral. Bateu pro gol. Faz uma ótima defesa. Boa bola. Está jogando. Ele chega. Gol! Veja mais uma vez. Condição legal. Completamente livre. Tocou no canto. Teve personalidade. Veja. Cresce, cresce muito no jogo. Cresce, cresce muito no jogo. Lembrando que nós temos uma enquete. A enquete está bombando na internet. Vamos lá, estou esperando a sua participação.
Lembrando que nós temos uma enquete, a enquete está bombando na internet. Quem faz diferença, quem pode fazer a diferença hoje, quem vai fazer a diferença? Vamos lá, estou esperando a sua participação na nossa enquete. Ele chega, acredita. Bateu pro gol. Tem bolinha, tem. Primeiro tempo, 42 minutos. Tá encontrando os... Jogo bom. Falta marcada. Quando o juiz termina o primeiro tempo. Faz 2-0. Começam as emoções do segundo tempo. Você ligado no Sport TV acompanhando os primeiros movimentos. Trabalhando na direita. Boa saída de jogo pela esquerda. E a bolinha anuncia gol. Eita. Bateu pro gol. Defesaça. Está encontrando os espaços. Chutou! Defesaça! Tenta uma pressão. Tem bolinha, tem gol! A ideia era boa.
Seja sócio na compra de ingressos, produtos e experiências exclusivas. Você também pode contribuir com a construção do CT. Acesse sóciofutebol.com e seja sócio. 30 minutos no segundo tempo. Tem bolinha, tem gol. Tenta uma pressão. Boa bola, na entrada da área. Gol. Ele bateu. Gol! Você falava do ter muita dificuldade para marcar gols, está finalizando pouco? Está finalizando pouco, até porque está ansioso, afobado, erra passe demais. Tenta uma pressão. 38 no segundo tempo. Tenta uma pressão. Bateu pro gol! Ele chega, acredita. Bateu pro gol. Chutou. Bateu pro gol. 3-0. Jogo bom! Sebastian Narrações, fazendo sua diversão. Ha ha ha!
Cause all